Bom dia, meus amigos e amigas do YouTube. Tudo bem com vocês, pessoal? Falamos aqui diretamente da saída da cidade de Novo Progresso, estado do Pará. Hoje é dia 10 de maio de 2023. São exatamente 6 horas e 17 minutos. 6 horas e 17 da manhã. Hoje eu tenho uma agenda bem comprida. Eu vou fazer duas reuniões. A primeira é em Vila Isol, que fica a 87 quilômetros aqui de Novo Progresso. E a segunda reunião é lá em Castelo de Sonhos, um pouco mais distante, né? Então, agora de manhã tem bastante neblina nesse horário, né? Esse trecho da estrada, ele costuma ser esburacado. Costuma não, ele tá esburacado, né? Então é uma dose de adrenalina a mais. Beleza, pessoal? Lembrando que estamos aí na BR-163. E lembrando que é um trecho pedagiado. Mas vocês podem ver, pessoal, que nem a sinalização aqui luminosa não tem, ó. Refletiva, né? Pode ver que não tem. Então é como se não fosse uma rodovia pedagiada isso aqui. Deixa bem esburacado, tá, pessoal? Bem complicado esse horário da manhã. Aqui no estado do Pará, o sol costuma aparecer só mais tarde, né? Então, até 7 horas da manhã está escuro. Isso aí, pessoal, logo mais eu retornarei com novas imagens para vocês, se tiver mais claro, porque agora não dá para ver muita coisa. Pessoal, agora 6 horas e 30 minutos. Estamos passando aqui pelo distrito de Veneza. Percorremos aí 14 quilômetros. Estamos chegando aqui em Veneza. Passando por Veneza, né? Estamos a 69 quilômetros do nosso objetivo, que é Vila Isol. Só começa a querer raiar em meio à neblina, em meio às montanhas. Pessoal, aqui na frente está sendo implantado, né, o serviço de atendimento ao usuário aqui da BR-163, né? Então já tem o serviço de atendimento ao usuário, já está implantado, já está construído, mas ainda estão preparando uma outra infraestrutura aqui. Inclusive aí a base da Polícia Rodoviária Federal, né? Então, tem muita coisa que ainda estão construindo aqui.
já que as condições da pista nunca ajudam muito, né? Então deixei aí pra vocês um, pelo menos uma imagem bonita desse maravilhoso raiar do sol aqui nas proximidades de Vila Isol. Ah, já percorremos 43 quilômetros e faltam 38 quilômetros para chegar em Vila Isol. Esse trecho aqui o asfalto está um pouco melhor, tá? Tem alguns buracos, mas é bem menos do que os outros, digamos aí, os outros 38 quilômetros ali para trás, que tava só buraco, né? Muito buraco, pessoal. Então, mês passado eu passei por aqui, né? Passei março, passei abril e tá tudo do mesmo jeito, só buraco, tá? Então, esse trecho aqui era aquele trecho que tava bom, né? Que agora já tem alguns buracos também. No mais, tudo igual por aqui. Eu não vou nem gastar muito fazendo imagens aqui, porque tá tudo do mesmo jeito, só buraco. Então muita atenção quem for trafegar aqui pela 163. Agora aqui, faltando 20 quilômetros para chegar em Vila Isol. Agora são exatamente 7 horas e 5 minutos. Aqui tá uma neblina muito forte e o trecho tá bem ruim. Então uma coisa gera consequências para outra, né? Então aqui já é difícil dirigir normalmente, agora imagina dirigir aqui com neblina. Olha a carreta ali vindo na contramão. É desse jeito, pessoal, aqui é muito perigoso. A gente fala que aqui é perigoso de dirigir porque é perigoso mesmo.
Pessoal, é revoltante andar numa rodovia igual essa, que se diz privatizada, né? Onde existe cobrança de pedágio para você passar por uma rodovia esburacada igual essa. Chega a ser uma vergonha para esse país. Uma vergonha. A gente tem que andar em zigue-zague, desviando de buraco, desviando de carreta. É muito complicado dirigir aqui, pessoal. Esse trecho aqui tá bom. Um trecho ali atrás eu não consegui nem gravar, de tanto que tinha buraco e carreta desviando para cima da gente. Não dava nem para gravar. Mas olha, por aqui a privatização não chegou não. Se privatizou, foi para outro canto, porque aqui não foi privatizado não. Cada buraco aqui que infelizmente a câmera não consegue mostrar com perfeição o tamanho dos buracos que tem aqui. Não é fácil dirigir nessas condições. Então, seguramente eu posso afirmar que o melhor trecho é de Miritituba até Novo Progresso, tá? Apesar dos buracos que existem, é o melhor trecho. E lá pro Mato Grosso pra frente, lá diz que é boa a estrada. Agora, esse trecho de Novo Progresso até Castelo de Sonhos, ele é terrível, pessoal. É muito ruim. Muito ruim mesmo, muito buraco. E ainda vai piorar. Depois que eu passar aqui do Vila Isol, tem um trecho ali na frente que é bem pior. Então, passando o mil, as coisas complicam ainda mais. Não sei nem se vale a pena mostrar, porque já filmei já desde 2021. Eu venho mostrando essa realidade aqui da 163. Aí foi privatizado e não mudou nada. Tá tudo do mesmo jeito, os buracos continuam tudo igual. Então isso aqui é revoltante, pessoal. É revoltante. E eu não sei o que esses carreteiros fazem aqui, que não fazem um protesto. Também é tudo empresa. Ganha muito bem. Se fosse tudo motorista autônomo, você queria ver se isso aqui era desse jeito. Mas é tudo empresa, eles não estão nem aí. O lucro é muito alto. Quando quebra um caminhão, os outros 10 já pagou o prejuízo do primeiro. Então, por isso não fazem nada. Continuam rodando desse jeito aqui. Agora, se fosse tudo caminhão particular, aí a história ia ser diferente. Mas é tudo empresa. Eu só queria mostrar para vocês esse contraste aqui, né? Então veja só. Tem lavoura de milho aqui dos dois lados da rodovia, né? Tudo isso aqui gera emprego, gera impostos, o governo. É o que movimenta a economia do Brasil. Boa parte mais da metade da economia do Brasil vem do agronegócio brasileiro. Então por aqui, além de produzir, por aqui passa as riquezas do Brasil, tá? Por aqui, por essa rodovia, por esse monte de buraco que a gente tá passando aqui agora, certo? Então é impossível da gente entender. É impossível, não tem como entender chegar nessa situação aqui, pessoal. Se fosse uma rodovia, se fosse uma rodovia que não tivesse tanta importância, eu não diria nada.
mesmo sendo um direito do cidadão, né? Não diria nada. Mas aqui é o contrário disso. É uma rodovia de importante. Tem uma importância muito grande essa rodovia. Pra estar nessas condições aqui. Então, se a ideia era melhorar a logística do Brasil, não deu muito certo. Agora estão vindo aí, ressurgindo a ideia, né, do projeto da Ferrogrão. Então agora vamos investir em uma linha de ferro. Vai passar o trem de ferro aqui carregando a produção nacional. Ótimo. Vai tirar esse monte de carreta daqui. Vai ajudar o meio ambiente, né? E por aí vai. São investimentos, investimentos, investimentos. Se essa rodovia hoje, com esse tanto de carreta passando aqui em cima, tá desse jeito, você imagina quando essas carretas sair daqui, for substituída por trem. Isso aqui vai desaparecer do mapa. Então, pessoal, tem umas coisas que a gente não consegue compreender nesse nosso Brasil, viu? Sinceramente. Pra quem tá todo dia nessas estradas, tem muita coisa que a gente vê assim e simplesmente é impossível da gente entender. Beleza, pessoal? Estamos chegando no KM1000. Logo mais eu retornarei com novas imagens para vocês. E é isso aí, meus amigos e amigas do YouTube. Agora 7 horas e 34 minutos e já estamos chegando aqui no KM1000. Chama Vila Isol, mas todo mundo conhece como 1000, tá? Então, eu tenho uma agenda aqui no 1000 hoje. Vou fazer uma reunião e depois eu sigo para Castelo de Sonhos. Então vou parar numa lanchonete aqui. Vou pedir informação e depois mais tarde eu retorno aí com vocês, beleza, pessoal? Então, para você que nos acompanhou até aqui, mais uma vez, meu muito obrigado. Não se esqueça aí de deixar aquele like, inscreva-se em nosso canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum novo vídeo. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.